Estamos iniciando o versículo do dia para a honra e a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glórias a Deus. A paz do Senhor a todos. Estamos aqui para o nosso 215º encontro, bênção pura, sua vitória. E trago para a leitura e meditação o livro 2 Coríntios, capítulo 4, versículos 11 e 12. Com a palavra-chave, criados e revestidos em verdadeira justiça e santidade. A palavra diz, porque nós, que vivemos, somos sempre entregues à morte por causa de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. De modo que em nós opere a morte, mas em vós a vida. Aleluia e glórias a Deus, glórias a Deus, glórias a Deus. Meu irmão, minha irmã, muito obrigado por estar conosco neste momento de leitura, meditação, estudo da palavra e reflexão. Peço que tenha em mãos o bloco de anotação, caneta ou lápis, o mais importante, a Bíblia. A sua leitura diária nos traz refrigério para a alma. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, preste atenção. E assim nós, que vivemos, estamos sempre entregues à morte por amor de Jesus. O Espírito Santo nos entrega a morte de Cristo, que nos assegura os benefícios do Calvário, conforme o livro de Romanos, capítulo 6, versículos 3 a 5, para que a vida de Jesus se manifeste também na nossa carne mortal. Temos a vitória ao exercer a fé na cruz, que nos garante a vida de Cristo. Gálatas 2, versículo 20. No versículo 12, de maneira que em nós opere a morte, mas em vós a vida. A morte de que Paulo fala aqui é a morte de Cristo no Calvário e seus benefícios como representados na sua vida. Ele pregou isso a outros, o que também os trouxe à vida. A partir de agora, preste atenção nas palavras que serão semeadas em nossos corações. Mas antes, eu, irmão Márcio Lima, lhe peço que nos ajude com a divulgação do nosso trabalho diário, se inscrevendo em nosso canal, ativando as notificações, nos recomenda e compartilhe ao máximo, sobretudo nos grupos do WhatsApp, a sua família, seus amigos e a comunidade no qual reside. Preste atenção. Paulo afirma o princípio do poder através da fraqueza, nos versículos anteriores à mensagem de hoje. Agora declara que a vida de Cristo se manifesta por meio de uma entrega diária à morte. Paulo nos lembra que, embora às vezes possa parecer que estamos sendo quase vencidos, nunca devemos perder a esperança. Nosso corpo perecível está sujeito a pecar e sofrer, mas Deus nunca nos abandona. Por isso, ter vencido a morte, temos a vida eterna. Todos os nossos riscos, humilhações e provas são oportunidades de Cristo demonstrar seu poder e a sua presença em nós e por nós. Os cristãos muitas vezes participam da humilhação do Senhor com a confiança de que também participarão de sua triunfante vida ressurreta. Uma referência ao versículo 14. Mas continuando, por meio de sua vida de riscos e exposição à morte, conforme 1 Coríntios capítulo 15, versículo 30, Paulo fortalecia a fé dos cristãos das igrejas que ele havia fundado, conforme Colossenses capítulo 1, versículo 4 e 2 Timóteo capítulo 2, versículo 10. Um outro ponto aqui importante, viver em discipulado com Deus, é experimentar a presença do Espírito de Deus, cuja plenitude faz com que nossa vida revele a morte e a vida de Cristo. Como seguidores habitados pelo Espírito de Deus, somos testemunhas vivas do sacrifício e do amor de Jesus, bem como de seu poder para a vida eterna. Dois pontos em destaque. Primeiro, entregues à morte por amor de Jesus. Embora a morte operasse nos apóstolos, sendo eles expostos à morte e prontos a serem tragados por ela continuamente, o seu compromisso com Cristo os protegia. Segundo ponto, em vós a vida. Cristo os impedia de naufragar e desfalecer diante dos sofrimentos. Em outra consideração, também destaco dois pontos do estudo de hoje. Vamos lá. Parece um pouco repetitivo, mas se você prestar atenção, entenderá que faz
sentido diferenciado, um outro ponto de vista do nosso estudo. No versículo 11, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. Nem tudo na vida de fé é para o futuro. A biologia da ressurreição se manifesta em várias circunstâncias, ainda antes da manifestação definitiva pela ressurreição dos corpos. Como Paulo e seus companheiros missionários eram tão frágeis quanto qualquer ser humano, as qualidades fantásticas da nova vida só poderiam vir diretamente de Deus. No segundo e último ponto, versículo 12, em nós opera a morte, em vocês a vida. Com a mesma sinceridade com que Paulo se expressou até aqui, ele também não esconde a verdade de que seus sofrimentos estão sendo muito úteis aos próprios coríntios, conforme versículo 15. No reino de Deus há sofrimentos que visam ao benefício de outros e não do próprio sofredor. Isso caracteriza o verdadeiro apostolado. E eu finalizo com uma visão panorâmica no estudo de hoje. Da glória da nova criação, Paulo passou para a humildade do vaso de barro. O cristão é simplesmente um vaso de barro frágil, é um tesouro dentro do vaso que lhe confere valor. A imagem do vaso é frequente nas Escrituras e com ela podemos aprender muitas lições. Primeiro, devemos concentrar-nos no tesouro e não no vaso que o contém. Paulo não tinha medo do sofrimento e da provação, porque sabia que Deus guardaria o vaso, contanto que ele estivesse guardando o tesouro. Conforme 1 Timóteo capítulo 1, versículo 20 e capítulo 6, versículo 20. Além disso, devemos lembrar que Deus permite, controla e usa as provações que nos afetam para a sua própria glória. Portanto, podemos ter a esperança de que Deus é glorificado por meio de vasos fracos. E eu encerro o versículo do dia com esta reflexão. A experiência ministerial de Paulo era intensa, por causa da fé. O apóstolo estava entregue à morte todos os dias. Essa união íntima com o Salvador o fazia experimentar a morte de Jesus, pela dureza das provações e também o poder da sua ressurreição ao receber poder para prosseguir, mesmo diante de adversidades tão grandes. O crente em Cristo vive essa dupla experiência. Seu amor por Jesus o expõe a situações extremas, que envolvem o desprezo, a rejeição, a solidão, as privações, entre outros. Tais circunstâncias nos associam com o Senhor Jesus em sua morte. Mas o crente não ignora a ressurreição do Salvador e o poder que o libertou dos grilhões da morte. É esse poder que nos capacita a vencermos o mal e a prosseguirmos vitoriosos na caminhada. Receba essas palavras em nome de Jesus. E lembrando, Deus tem uma palavra ao seu coração todos os dias aqui no projeto A Marca da Promessa. Oremos. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai Jesus Cristo, que a palavra de hoje traga cura, restaurações para a vida daqueles que estão destruídos em todos os sentidos, tanto na vida espiritual como na vida pessoal. Oramos por aqueles que estão lutando contra o câncer, contra a AIDS, contra o vírus da HIV, depressão, transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, diabetes, que estão fazendo hemodiálise. Incluímos em nossas orações as crianças com AME, entre outras enfermidades. Oramos também pelos anciãos abandonados. Oramos por todas as mães que estão sofrendo por conta da sua família, dos seus filhos, por conta da finança, por conta de alguma doença. Assim também incluímos os homens que estão financeiramente destruídos, que estão no seu interior adormecidos. Alguns se envolveram em adultério, traição, fornicação, jogos de azar. Oramos, Pai, pelas famílias, oramos pela restauração do caráter humano, oramos para que o amor de Jesus esteja em nossos corações, que tenhamos a convicção que todos os dias precisamos matar o pecado que está diante de nossos corações. E assim pedimos para que o amor, a ressurreição de Jesus esteja em nosso lar, na nossa vida, nos nossos pensamentos, no nosso coração. Entregamos os nossos pecados em suas mãos e pedimos um novo amor.
amanhecer, um novo respirar, uma nova vida em Cristo. Em nome de Jesus, eu oro e agradeço e enalteço para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Não hesite em compartilhar esta mensagem, deixe seu like, seu comentário, se inscreva em nosso canal, ative as notificações, nos recomende, compartilhe ao máximo. Até o próximo estudo e que Deus nos abençoe.